parler avec le chef de cette bar. Il n'est pas seulement le propriétaire, mais il est aussi, il fait la caipirinha, il fait toute cette organisation merveilleuse. Falando em português, boa noite a todos, sejam bem-vindos ao canal Jacques Duarte. Estamos aqui hoje para falar e mostrar para vocês o que vai acontecer aqui nesse lugar na Áustria, em Dorbe, no Summer Bar. E nós vamos falar agora com ele, que é o chefe desse lugar, Chavada. Ele fala em alemão e ele vai contar tudinho pra gente. Guten Abend! Hallo zusammen, Chavada! Und willkommen bei uns in Österreich, in Vorarlberg, in an der Sommerbar. Wir sind sehr froh, dass wir da Veranstaltungen machen können, auch mit Brasil und brasilianische Leute und portugiesische Leute natürlich. Und wir sind sehr froh, dass man sowas nutzen kann und darf. Und willkommen alle Leute, wo Party machen möchten. Super! Du machst Caipirinha? Ja, klar, gerne. Ah, super! Merci beaucoup à tous. Ficam ligados aqui na Jacques Duarte TV, nesse canal, que a gente pode mostrar tudinho da cultura brasileira pra vocês e até em alemão, que ele acabou de falar pra gente. Um super beijo, fica ligado que daqui a pouquinho, Grupo Mondesi, Isabela Tarte, uma dançarina e Caipirinha. Valeu! Ai, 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 ai!